sempre que no telefone me falavas eu diria que falavas de uma sala toda de luz invadida sala que pelas janelas duzentas se oferecia alguma manhã de praia mais manhã porque marinha alguma manhã de praia no prumo do meio-dia meio-dia mineral de uma praia Nordestina, nordeste de Pernambuco, onde as manhãs são mais limpas, Pernambuco do Recife, de Piedade, de Olinda, sempre povoado de velas brancas ao sol estendidas, de jangadas que são velas, mais brancas porque salinas, que, como muros caiados, possuem luz intestina pois não é o sol quem as veste e tampouco as ilumina, mais bem somente as desveste de toda sombra ou neblina, deixando que livres brilhem os cristais que dentro tinham. João Cabral de Melo Neto, <laughs> Alete Sales Lopes ela é uma das maiores atrizes de nossos tempos. Por mais tímida, sim, tímida que ela seja, e por mais discreta que seja, sim, ela é muito discreta, mas é uma das nossas maiores atrizes. Ela nasceu em Pernambuco, é uma mulher do teatro, do cinema, da televisão, já atuou em mais de 60, estou dizendo isso, 60 telenovelas e séries. Tendo ganhado o troféu APCA como melhor atriz pela novela Salsa e Merengue, bem-vinda à arte do encontro, minha querida Arlete Sales. Meu bem, que honra! Eu não recebi o convite, eu pensei: será mesmo? É verdade? Ele me quer lá com ele, <laughs> meu querido, meu meu amigo, meu ator, me encanta meu coração, minha alma quando eu assisto. Estou é, muito feliz aqui, muito feliz. Qual a importância dos encontros, como você os determinar, na sua vida? O encontro, o encontro o encontro casual ou o encontro na vida? Como, por exemplo, o meu encontro com Miguel, um grande encontro profissional e pessoal. Mas eu acho que uma das coisas prazerosas da vida, no momento em que eu estou em plena na, na, maturidade, na chamada meia-idade, uma mulher já com mais de 70 anos e então, tal, então para mim eu vou a, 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 a minha própria a, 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 espiritual e fisicamente a, essa idade nos, dá um, nos traz um, um desejo de um certo recolhimento né? Na, uhum. Nos, a gente prefere mais uma, o, o, o amigo um, um jantar com um amigo um vinhozinho com um amigo esses são esses encontros que trazem encanto a vida não mais uma balada não mais uma expectativa de, de algum grande acontecimento romântico mas o afeto o fraterno é que vai se instalando na vida da gente e nos traz uma alegria Tão boa e calma que é uma pena que isso não tenha existido há mais tempo. Mas não adianta pular etapas, né? Você vai, você vai caminhando pela vida e, e vivendo e experimentando e se perdendo e se achando e até que você encontra o seu se encontra e encontra um, um, um jeito de viver que te traz mais. Tranquilidade e é tão prazeroso quanto barato e a, a euforia dos 20 e dos 30 anos. Vamos brincar então de representar? Brincar mesmo. Nós vamos aqui interpretar duas personagens de, um, de uma peça chamada Querido Mundo, Miguel Falabella e Maria Carmen Barbosa. Os dois personagens são Elza e Oswaldo, vizinhos. Eles são vizinhos que se conhecem numa situação muito peculiar depois que há uma. Uma, uma explosão de, no prédio que eles moram e esse prédio já é muito velho muito abandonado mal cuidado e o marido de Elsa oh, morre Deus. no meio uh, dos encontros dos escombros perdão em plena noite de ano novo que loucura e Oswaldo chega ao seu apartamento para lhe fazer companhia esse vizinho Oswaldo vamos agora ao início do segundo ato tá bom brincando de fazer teatro, Que bom. <laughs> e um texto do Miguel. Querido amigo, a música, a luz vai revelando os dois personagens, Elsa e Oswaldo, ainda deitados num sofá. Com um gesto brusco, Elsa se levanta, sentando-se, ajeitando a blusa, desamarrotando a saia, acertando o cabelo, de fato, ela está muito perturbada. E Oswaldo pergunta, o que foi? Você se machucou? Eu machuquei você, pelo amor de Deus. Não me diga que eu fui indelicado. Eu só queria agradar. Eu tentei não ir com muita sede ao pote. Quer dizer, as coisas aconteceram. Eu acho que foi a explosão. Fala alguma coisa, Elza. Eu estou ocupada Eu estou culpada. Eu estou muito culpada. Ai, meu Deus, que culpa. Me ajuda, pelo amor de Deus. Que está me dando um est... Estrangulamento nervoso. É, é, por favor, Nelsa, Fica calma. Não há porque se sentir culpada. Nós tivemos um encontro de almas. Foi só isso. Eu gostei muito. Você gostou? Que alma? Que alma é essa? Sim. Isso foi tentação da carne, Osvaldo. Não tem nada a ver com alma. Eu não vou ouvir mais nada. Eu não quero ouvir. Nelza, eu só quero saber se você gostou. Não interessa. Não insista que eu não digo nada. Que vergonha, meu Deus. Isso foi uma fraqueza. Ai, ele estava ali o tempo todo. Mas ele não viu nem ouviu nada, pode ter certeza. Tudo bem, tudo bem. Mas vamos mudar de assunto. Desculpe, mas eu insisto. Você gostou? Não sei. Não sei de nada. Me deixa em paz, Oswaldo. Se eu saber, entende? Alguém vai ter que me dizer um dia: eu sou ou não sou bom de cama? Mas como é que eu posso saber? Mas o que é isso? O interrogatório? Eu passei a minha vida toda tendo a minha autoestima destruída pelo Dila. A minha masculinidade foi ridicularizada de todas as maneiras possíveis. E agora eu quero saber. Mas quer saber o quê? Você gozou? Ai! Eu acho que você gozou, sim. Ah, você não tem cara de saber mentir. Diz para mim, Elsa. Diz, diz que foi bom. Diz! Faz um homem feliz nesse começo de ano. Eu não sei, eu não sei. Eu. Eu, eu obturei esse canal. Ah! Vamos fingir que isso não aconteceu. Então, você mentiu pra mim. Não, não, olha pra mim. Porque você mentiu porque na hora, você me dizia cada coisa, lembra? Você dizia, hum... A sua voz até mudou. Não era eu. Não era eu. Foi o espírito de alguma vadia que encarnou em mim. Era você, sim. Você pedia mais, mais. E com a voz rouca, mais. Eu posso até escutar mais. Você me disse, me mostra que ia ser é mulher. E eu mostrei, você, mostrei. Você quer me torturar, Oswaldo? É isso? Eu acabei de perder o meu marido. Vê se enfia isso na cabeça de uma vez por todas, as Você tem razão. É que, para um homem, essas coisas contam muito. E, no meu caso, principalmente, se você soubesse o quanto eu quis que a Odila dissesse que eu era um tesão, que ela ah, gemesse, arfasse nos meus braços, pedisse mais com a voz rouca. Mas não. Ela passou a vida dizendo que nós éramos incompatíveis, que o máximo que eu provocava nela era uma aflição. Uma aflição passageira. Um dia, ela chegou a rir na minha cara, mostrando os dentes, ah, totais. Disse que eu fazia cócegas para odi-la, trepar comigo. Era como correr para pegar lugar na fila e descobrir que os ingressos acabaram. Você sabe como é? Não, não, não sei. Eu, eu... nunca entrei nesse tipo de fila. Oswaldo, vê se entende de uma vez por todas. Eu não quero ficar falando sobre o que aconteceu. Então não fala, mas me escuta. Elza, Elza, Elza. Desde que eu era moleque, desde que eu comecei a descobrir Já as coisas... Já vai começar? Será possível que você não tenha outro assunto? Me escuta, por favor. Desde muito garoto, que eu sempre tive problemas em fixar uma imagem de mulher. Uma fantasia erótica. Sabe como é? Olha, eu sou muito fraco em fantasia. Eu vou logo te avisar. Deixa eu concluir, por favor. Quando eu comecei a me tocar, a me masturbar no começo da adolescência, a coisa era muito difícil. Eu imaginava uma coleguinha de classe aí me excitando, ia, de repente mudava a imagem, vinha uma Vedete que eu, que, eu, que eu tinha visto na revista. Eu atacava essa aí no Bem Bom, eu mudava para professora, depois para garota que vendia cocada, para minha para a mulher do prefeito, a imagem ia mudando, eu ia tentando me concentrar numa só... Ah, ali, aí, aí quando eu não aguentava mais, tentava me fixar numa única mulher, mas nunca conseguia homenagear uma só. Eu acabava gozando ah, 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 com ah, um apanhado delas. E isso tem me perseguido desde, desde então. Oswaldo, oh, eu tô pasma. Você entendeu o meu problema? Eu, eu não sei se é um problema. Eu não estou interessada, entendeu? Eu estou pasma com a sua falta de. Com a sua falta de vergonha na cara. Você não sente pudor de ficar falando da sua intimidade para uma mulher casada? Viúva. Vi, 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 viúva, vá lá, vá lá. Mas, o que é que eu tenho a ver com isso? Tem tudo a ver. Pela primeira vez a imagem não mudou. Você entendeu? Durante todo o tempo eu sabia que era você quem estava ali e foi com você que eu senti muito mas muito prazer. É por isso que eu preciso saber se foi bom para você do jeito que foi para mim, Elza. Fala, por favor, fala. Olha, eu, eu não sei o que dizer. Eu nunca tinha sentido isso na minha vida. Se você faz muita questão de saber, ah. eu tive a impressão de estar comendo merengue. E foi. Foi isso, foi isso. Foi, foi como se eu enfiasse a cara numa travessa de merengue. Merengue? Mer como assim merengue? Para mim, você tem gosto de merengue, entendeu? E, e trata de mudar de assunto, que, que eu não sei mais o que dizer. Mas por que merengue? Porque é o doce que eu mais gosto de comer na vida. Isso é teatro, ou não é? É o Miguel, é um louco, maravilhoso. Carlos, sossegue o amor. É isso que você está vendo. Hoje beija, amanhã não beija, depois de amanhã é domingo, e segunda-feira ninguém sabe o que será. Inútil você resistir ou mesmo suicidar-se. Não se mate, ou oh, não se mate reserve-se todo para as bodas que ninguém sabe quando virão, se é que virão. <laughs> Entendam como quiserem, né? Eu acho que é o momento da passagem que ele tem medo, não sabe como aquilo vai acontecer. E eu acho a morte uma coisa, uma coisa horrível, é o fim, é o estranho, é o desconhecido, é o que nunca a gente vai saber. Eu não, não posso esperar guardar isso com, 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 com tranquilidade. E a velhice, porque, porque o velho enfrenta muitas dificuldades. A gente enfrenta muitas dificuldades. E a coisa estética também, principalmente na nossa profissão, que a gente envelhece diante do público. E, e tem... É, o público tem uma certa dificuldade de aceitar essas essa a, as mudanças né assim essa de ver o seu o artista que um dia foi belo e jovem envelhecido e não é de forma amorosa às vezes né eu acho que à medida que eu vou descobrindo as marcas do tempo eu eu às vezes me estranho muito e, e, e falo ó oh, meu Deus porque isso tem que acontecer e peço muito a Deus nesse momento aceitação serenidade, aceitação. Não peço a ele beleza, longevidade, não eu peço aceitação, meu Deus, eu tenho que aceitar, porque é difícil. E como é que você vê o mundo hoje? Ah, o mundo hoje, é o, o, acho que o mundo, a gente fala muito em violência, a nossa cidade passa especialmente por um momento de, de violência aterrorizante mas olhando bem para o passado lá atrás a humanidade já foi mais, mais muito violenta e muito e muito agressiva as guerras eram constantes as formas brutais de se matar eu acho que a gente vem tentando o mundo vem evoluindo a tecnologia tá aí é, é, o, o, a pobreza existe, mas ao mesmo tempo os pobres nunca tiveram tanto acesso à, à tecnologia, aos aparelhos de conforto, como máquina de lavar, como um telefone. É difícil numa casinha pobre você não encontrar um, um telefone, um televisor e tudo. Eu vejo os dias de hoje. Eu sou uma mulher otimista. Eu já, eu, eu gosto de estar presente nesse, neste, neste século de estar aqui vivenciando tudo isso e acho que que sempre poderá, poderá vir um dia melhor do que o outro. Eu sempre acredito numa, que o amanhã poderá ser até mais bonito. Eu vou ler para você Mário Quintana, O Aprendiz de Feiticeiro, é um livro dele, página 97, da inútil sabedoria. Conhece-te a ti mesmo. Dessa, agora, o alcance, não adivinho. Muito mais útil nos fora conhecer nosso vizinho. <risos> <risos> Alete, Sales, querida, como é que você vê a passagem do tempo na sua vida? A passagem do tempo na minha vida... É, o meu médico diz que ele foi muito generoso comigo <laughs> que eu estou muito bem e para minha idade e, e eu acho que o, o tempo me o, o tempo não me a, a, todos os desafios da vida que eu consegui vencer ultrapassar com dificuldades ou não totalmente ou não enfim não sou nenhuma heroína mas eu acho que me, me deu mais e me deu ensinamentos importantíssimos. É, me, acho que o tempo, claro, experiência pelo tempo vivido, experiência, mais entendimento de mim e até um, sem nenhuma pretensão do ser humano, não a total entendimento, mas algum entendimento da vida. Eu acho que o tempo me, me enriqueceu enquanto ser humano. É uma pena que agora o tempo não seja tão. Não tenho, não tenho mais tanto tempo quanto eu, quanto eu tinha aos, aos 30 anos. Ela tem tal composição e bem entramada a sintaxe que só se pode apreendê-la em conjunto, nunca em detalhe. Não se vê nenhum termo nela. Em que a atenção mais se retarde e que, por mais significante possua, exclusivo sua chave. Nem é possível dividi-la como a uma sentença em partes, menos do que nela é sentido se conseguir uma paráfrase. E assim, como apenas completa, ela é capaz de revelar-se, apenas um corpo completo tem de apreendê-la. Faculdade, apenas um corpo completo e sem dividir-se em análise, será capaz do corpo a corpo, necessário a quem se desfalque, queira aprender todos os temas que pode haver no corpo frase, que ela, ainda sem se descompor, revela então em intensidade. João Cabral de Neto João Cabral de Melo Neto, Quintana, Drummond. É? Há tantos. Como é bom a poesia, como é bom ler, como é bom a literatura. Como traz beleza para a vida, não é? Como a arte é fundamental. Sem dúvida. Alete Sales, querida. Obrigada por isso. A esse arte encontro. do encontro é que agradece. Foi uma beleza poder tê-la aqui. Viu? Muita tá luz para você. Amor, você Olha aí os bem do Canal Brasil em seu habitat natural. Pera aí, o narrador chamou a gente de Bem-TV? Tô ligado, é porque os humanos acham que o som que a gente faz é bem Isso não faz o menor sentido. Eles não sabem que o que a gente fala é Imagina o dia que eles descobrirem que a gente tá o tempo todo falando <laughs> Tá, chega. Já deu.